Ah! Sabe o que aconteceu? Quem quer comer alguma coisa ainda? Quer comer? Alguém quer salgadinho? Só docinho? Você quer docinho? Todo mundo gostou do que fez pra vocês? Gostou da festinha? Eu quero, ó. Eu tô muito feliz. Gostou daqui? Todo mundo tirou foto, todo mundo se vestiu. Ah, coleguinha chegou agora, ainda não se vestiu, né? Não. Depois a gente vai se vestir, então. Vamos cantar? Você está feliz, vai cantar. Oh,
Tá bom? Vamos comer porque tá bom. Vai, pode ir embora, gente. Vamos pra caixão. Quem é que vai arrumar uma cadeira pra mim sentar?